Nothing more for you. Eu continuo aqui na feijoada de inverno tradicional aqui em Mato Grosso, em Cuiabá, que é realizada aqui em Chapada dos Guimarães com a rapaziada do Acato. Salve, salve, Acato, com a nossa cria aqui, né? Luquinha Gabriel, que vai apresentar o resto da rapaziada. O Luca tem uma história com ele. Tô andando no Rio de Janeiro, em Copacabana, largado. Quem que eu trombo sozinho também andando no Rio de Janeiro? O Luquinha! Nossa, maluco do bem! Antes de conhecer, antes de estar na... Tá pensando o quê? Aqui não, eu vim pra uma festa de teatro, eu tô aqui, eu moro lá no Jacarepaguá. Exatamente. Ô, João, muito obrigado, bom te ver, meu amigo. Ó, Kaique do Tantan, Ângelo Oliveira, seu sobrinho aí. Nossos Oliveiras. Que é Reco Reco, a minha parceria da voz aqui, que é o Bag Candeia, e o nosso homem... O homem mais gostoso. Mais bonito, né? Mais bonito que Léo Santana. Ah, é? Lucas Araújo. Essa é a formação Acato. Não, é ele. Ele só tem gente feia. Quase Léo Santana. Quase. Léo Santaninha, né? Porque o Léo é um pouco maior. Mas essa é a formação Acato. Desde 2019 que a gente tá nessa formação. A banda é desde 2015. E graças a Deus essa formação tem dado certo. E a gente tá rodando o Brasil todo. E eu fiquei muito emocionado, de verdade. Tocando na minha cidade, vendo os amigos, a família. Cara, é surreal. Eu tô muito feliz, de verdade. Verdade. E até a história como a dele. Tem uma história aqui que vocês não sabem. O saudoso Cristiano Araújo também. A carreira dele solo foi toda aqui. Sim. Com certeza. Realizada em Cuiabá, ainda quando ele era dupla, Cristiano e Gabriel. E eu vou lançar agora um documentário dele, só com a história dele em Cuiabá. Já peguei depoimento do Zanetti Cristiano, vou pegar agora com o Jorge Matheus, que vai vir aí. Peguei com o Hugo Henrique, aquele gurizinho que divulgou ele no Raul Gil. E tem muitos artistas nossos aqui que faz sucesso lá fora, e a rapaziada não sabe que são do Cuiabá. Henrique e Diego. Quando foram tocar agora no Festival de Inverno, ele quase chorou de tanta emoção, cara, né? A Bruna Viola, enfim, tem muitos artistas, João Carreira e Capataz. Mas, Pé, queria que você contasse um pouco a história de como começou o Acato. Começou com quem? Aonde? Foi lá mesmo em BH ou foi no interior? Conta um pouquinho aí. E como que o Luquinha entrou na banda aí? A história do Acato é uma história muito rica, cara. Uma história que vem desde 2015 pra cá, né? Era uma formação diferente. Já passaram outros dois cantores aqui pela formação do Acato. Eu vim integrar o grupo em 2017, final de 2017, e o Bojé em 2019, começo de 2019. Então, desde de 2019 que a gente tem essa formação aqui, uma formação que deu muito certo. A gente agradece demais os demais artistas que passaram aqui pela banda também. E assim, cara, é um prazer, sempre uma alegria, né? A gente vive aqui como uma família mesmo. Tem um arranca-rabo, tem os pega pra capa. Isso é normal. Isso é normal, tem que ter, não tem jeito. Jorge Matheus, quando foi a entrevista, é uma alegria, os dois até abraçam. Sair dali é cada um num carro, é aquela coisa. Isso faz parte. Não tem jeito. Então, assim, o trabalho tá ganhando muitas, tá abrindo muitas fronteiras, abrindo muitos espaços que a gente ainda não pisou, mas a nossa música já chegou e a gente pretende visitá-los muito em breve, pelo mundo afora aí, se Deus quiser. Calma, tá soprandeiro, calma que vinho, adora pensar quando chega, sexta-feira junto à pagodeira, e você não se cansa de pagode, nossa miudinho vem, no sapatinho, agita no refrão, e se sacode, meu samba com carinho te faz feliz, e tudo nessa vida é você. Fica linda que eu tô chegando aí. Espera que essa noite vai lançar a nossa. O samba a gente volta pra quebrar. Com certeza, agora o Oliveira, meu xará aqui. Exatamente. É quando a gente vê assim que o sucesso chega, a gente não pode perder o chão, né, cara? Porque, por exemplo, o Sopa Contrariada também saiu daquela região lá, sim, em Minas Gerais, né? E conquistou o Brasil. E hoje o Alexandre Pires é um monstro. Como é que faz pra segurar a onda, não deixar subir o salto e continuar com a mesma humildade? Então, o Acato é uma equipe que vem galgando degraus aí ao longo dos anos, desde 2015. Seria até uma audácia da minha parte comparar o Acato com o Sopa Contrariar. São 550 quilômetros de distância e muitos anos de carreira e experiência à nossa frente. Mas a gente vem na luta, assim como eles vieram lá do começo. Nós também estamos nessa luta aí
incessante, né, em busca do sucesso, em busca de levar nossa música, em busca de levar nosso som. Mas essa questão do sucesso subir pra cabeça, o pouquinho que a gente já subiu de degraus, a gente vem com muito pé no chão, muito respeito, muito reconhecimento aos nossos colaboradores, ao nosso público, que sempre tá com a gente ali, seja nos comentários de YouTube, nos comentários de Instagram, na galera que divulga nossa música, na galera que saiba cantar nossa música. A gente é muito grato a isso. E a gente sabe, a gente sempre conversa isso aqui, que a gente tem que ser muito respeitoso e muito agradecido. Porque sem essas pessoas, a gente não chegaria em lugar nenhum. Então eu espero que a gente cante junto mais 20, 30, 40 anos, né? Espero viver até lá, 70, 80 anos de idade. E que a gente continue com a mesma ideia, com os mesmos pensamentos que a gente tem hoje em respeito a essa galera que está sempre junto com a gente, que isso não mude nunca. É verdade, porque a gente sabe que quando o sucesso vem, vem um monte de coisa junto, né? Aparece muita coisa na cabeça. E se a pessoa não estiver preparada, ela acaba, né, deixando aquela simplicidade que foi no começo da carreira sumir. E como o grupo é um grupo, é uma banda, não é um só, também até para manter, como ele falou, temos um arranca-rabo, mas... Quando vai subir no palco, quando vai, é pro bem da banda, né? Você vê, o Raça Negra, os caras teve que dar um passo atrás e voltar com o Raça Negra quando ele veio carreira solo. É, acho que é por aí, né? É, a gente não pode perder a nossa essência, sempre lembrar de onde a gente veio, onde a gente tá e saber que pode acontecer essas coisas, de às vezes ter que dar um passo para trás, para depois dar dois para frente, né? Então a gente tem que sempre manter o pezinho no chão para conseguir alcançando as coisas passo a passo. Você é casado? Não, não sou casado. Tem filho? Não. Não é casado e tem filho. Mas quem tá assistindo, com certeza, tem gente casada, tem gente que tem filho. Vai dizer que você nunca brigou com sua esposa, com seu marido e com seu filho. É. São as pessoas que você mais ama no mundo. Então com a gente não é diferente. Ainda bem nós que você somos falou uma família, né? É só se falar muita coisa que a nós somos ali. Uma família. Não, e outra coisa. Famílias brigam, famílias têm desavenças, mas é sempre em prol de um bem comum, né? É, cara, e a música, João, ela é muito sazonal, né, cara? Às vezes você tá aqui, às vezes você tá ali, ela dá uma. Né? Pô, às vezes você tá com sucesso aqui, depois o sucesso ficou morno, você tem que fazer, né? Esfriou, tem que fazer outra música pra convencer a galera. Então, cara, você precisa do público. Você tem que mostrar a música nova pro público. Você tem que convencer o público que essa música sua é boa e cantar essa música. Então, o sucesso é muito relativo, cara. Eu acho que, igual o Kaique falou aí, não pode perder a nossa essência, a família, que sempre nos apoia. Eu que sou um cara que sendo aqui, eu moro sozinho há 17 anos, cara. Verdade. Eu tenho 34, então a metade da minha vida eu morei só. Então, eu lembro de muita coisa, entendeu? Que eu passei aqui em Cuiabá, lá em Rondonópolis, enfim. João Barulho é seu filho ou ele é seu pai? É seu filho, seu pai, seu confidente? Quem que é João Barulho? Ele sai daqui pra ir ficar um final de semana com você lá em... E não ficou, vou cornetar aqui. Vai trabalhar no Acata, ele não quis trabalhar. Eu cornetei mesmo, ele não queria trabalhar. Aí a gente falou, João, então volta pra Cuiabá aí. Eu não, velho. Volta pra Cuiabá e faz seus eventos aí. Mas é um grande amigo, é um cara que de eu gosto. Todos, inclusive. Fez amizade de todo mundo já. Já fomos nos jogos do Galo, do Cuiabá, quando o Cuiabá jogou lá com o América. É um cara que estava comigo. Assim, a gente tá junto até hoje. Né? Eu falo brincando que a gente brigou, mas não brigou não. Mas como a distância, né? Eu sempre viajando lá em BH. De vez em quando ele vai pra BH, fica lá comigo uma semana, volta. Aí perturba a turma aqui e depois vai pra lá. Raoni que manda ele pra lá. Raoni fala assim, vai pra lá, o Barulho. Raoni, Lu. Falei, manda passagem, ele vai. Aí ele é resenha pra caramba. Olha, antigamente tinha um negócio, o cara quando queria pegar uma menina que tava no palco, vocês têm a visão, né? Aí já vê aquela que mais encanta, né? Aí joga a toalha. Aí o Rold, os caras falavam, os caras do sertanejo, era assim. Chamava o Rold, aquela lá, manda ir lá depois lá pra conversar comigo lá no camarim. Acho que você é o cara que joga a toalha e vai, essa aí eu quero, né? Gente, é uma ladrinha da turma. A gente vai no estilo bem mineirinho, né? Quem? Mineirinho comendo quietinho pelas beiradas. Mas é sempre bom receber esse carinho do público, assim. Mas é isso. É gratificante demais ver esse carinho que a galera tem com a gente toca em BH, o mesmo carinho, a gente toca fora de BH, em São Paulo, Rio de Janeiro, hoje aqui também no Mato Grosso, é sempre bom e é gratificante demais. É bom ficar, melhor ficar com fã, que ela gosta e tal, não vai entregar, não vai fazer barulho.
do que ficar com uma menina que não gosta da música. Aí vai dar B.O., vai inventar história. Ah, mas aquela casinha com armário pro Neymar, tem que tomar até cuidado de dia pra pegar essa mulherada, hein? Meu Deus do céu, eu tava namorando, tô solteiro, tô pianinho, entendeu? Quero namorar de novo aí futuramente. Acho que eu sou um cara que eu não posso ficar sozinho, que eu sou maluco. É, converso sozinho com as paredes, tem que ter alguém pelo menos pra eu brigar. Também fala isso. Mas é isso que você falou, João. É, a gente manter o pé no chão, receber o fã, como fazer um show como se fosse o último show. Verdade. Das nossas vidas, dançar, interagir, cantar. E se Papai do Céu abençoar cada vez mais, a gente vai levando nossa música pra todo o Brasil e repetindo por anos e anos e construir uma história linda que o Acato tá construindo. Com certeza. Vou pedir pra vocês fazer a capela. Antes, porém, deixa a mensagem pra galera do estado de Mato Grosso que tá assistindo vocês agora aí. No programa Mato Variedade. Grosso, pô. 20 anos de programa Variedade. Ei, João, que satisfação estar aqui mais uma vez com vocês que têm um carinho enorme por todos nós aqui, pelo nosso trabalho. Muito obrigado. Mais uma vez, muito obrigado você pelo carinho. Ser irmão do meu irmão aqui, então é da nossa família também. Muito obrigado a todos vocês. E vamos de música nova, né, Bajazinho? Música nova, já batemos 2 bilhões, hein? Oh, é, 2 milhões? Qual que é a música? Em 3 semanas. 3 semanas. Vamos lá, reprodução de duas, mas é 3 semanas. Chance, tá, qual que é a música? Vai. Hoje era pra ser vocês dois, em cima daquele altar. Você foi deixando pra depois. Um dia ela cansou de esperar. Eu tô no seu lugar. Zero chance de ela voltar. Eu tô no seu lugar. E a chance é zero de ela voltar. Variedade de Oliveira. É isso aí, esse aqui ainda faz a capela. Porque se pedir pra determinado cantor pra capela, pelo amor de Deus, você não fala que tá rouco, a voz não vai sair. Tudo mentira, canta no computador, não vai fazer isso aqui. Agora pra fechar com chave de ouro. Estou chateada. Aí, ó. Vamos, o primeiro sucesso do Acato. Ai, que está chateada, que amagoei, decepcionada e triste. Mas diz que aí no seu peito vai me perdoar e acreditar que o amor existe. Chorei feito louco, mas mereci. Por nada te fiz sofrer. Deus sabe que eu não viveria sem você. Eu não vivo sem você, João Oliveira. Não vivo sem você, Variedade. Esse é o Acato diretamente de BH pra Cuiabá, pro Brasil, pro mundo. Pra você, tamo junto aí. Brigas, intrigas. Não tem mais clima. Chegou ao fim e a culpa não é minha. Eu tinha certeza de nós dois, mas não sabia que um dia só iria fazer mal para o meu coração. E eu fingindo que não sei de nada. Que a farra, bebida, balada. Eu me cansei da sua vida errada. Eu não aguento mais. Isso tá fazendo mal. Não, você não vai me convencer. Nothing more for you.